Parabéns para você que está participando do resgate da sua liberdade. O nível 2 para a tríade de abundância é entender sobre os seus relacionamentos. Como foi a instrução sua dada para com o dinheiro? Qual foi o convite que foi feito para você em vida pelos seus pais? Quando alguém chega para você e fala para você: olha, não assista essa live. Ela tem uma intenção nessa fala. E aí você vai criar uma expectativa. Expectativa de julgamento. Todo esse movimento, ele é ressignificado se você fizer a pergunta: o que você quer que eu faça com essa informação? Todo bloqueio de sucesso esconde relações mal resolvidas. Como que seria a sua vida? Uma vida com autenticidade nas relações. Se você chegasse agora para todas as suas relações, com dinheiro, com os seus pais, com o seu cônjuge, e você assumisse verdadeiramente: ela te fez mal, se você fez mal a ela, se você agrediu, se ela te agrediu, e você passasse uma régua em todo o seu passado, será que vou conseguir mudar meu modelo de dinheiro? Sim. Com qual chave? A chave do desejo. O que vai acontecer comigo depois de eu desbloquear meu termostato financeiro? Você vai acessar a abundância. Você vai acessar o novo. E depois que você acessa a abundância, depois que você acessa o novo, você vai passar a ser inspiração. Você vai se tornar referência. Você entendeu aqui que é um movimento de tirar tudo que há de inconsciente e trazer para o seu consciente? É um movimento aonde, dia após dia, nós vamos tirando as suas vendas. As vendas que te levam a ser escasso. As vendas que te levam a uma passividade. Para você acessar a abundância.